projeto Pão e Leite, que tem como objetivo alegrar a vida da população, principalmente da região do bairro Vila São João, contou no dia em comemoração ao Dia dos Pais a presença do deputado Roberto Costa, que distribuiu a oportunidade de se alegrar e também uma renda extra para os papais, através do sorteio de quantias em dinheiro. E a nossa equipe acompanhou esse momento ímpar para a comunidade do bairro Vila São João. Quero agradecer a ele, né, porque é maravilhoso, né? Eu sou mãe, pai e estou muito feliz. Sempre tem cuidado de você. É verdade. Dia das mães, dia dos pais, dia das crianças, sempre pensando na gente. E aqui o pessoal da Vila São João hoje se reuniu para brincar e ele apareceu. Glória a Deus, né, que ele apareceu. Vai servir? Muito. Pronto. Demais. Olha, para mim foi uma satisfação muito grande, porque o nosso projeto só tem 3 meses que foi fundado e nós distribuímos. A finalidade do projeto é ajudar as pessoas menos favorecidas. Aquelas pessoas que recebem o Bolsa Família. E nós estamos já entregando 2.000 litros de leite, né? É, para as pessoas, já são mais de 500 pessoas cadastradas no projeto. Então, e nós temos recebido ajuda de vários amigos aqui de Bacabal. Enfim, empresários da cidade que estão abraçando o projeto. Todo mês nós estamos fazendo isso. Não é para se aparecer, é apenas cumprindo um mandamento que a Bíblia diz: amai a Deus e o próximo como a ti mesmo. Esse é o objetivo do projeto. E também realizar as festividades, trazendo um pouco de alegria para o nosso povo bacabalense. Dia das mães, dia dos pais. Vamos fazer agora dia das crianças, a primeira pedalada com 2.000 bicicletas, 2.000 crianças pedalando pelas ruas de Bacabal. Vamos sortear as bicicletas. E é isso, o projeto Pão e Leite veio não apenas para dar o pão e leite, mas também para proporcionar um pouco de alegria para o nosso querido povo de Bacabal. E eu quero aqui agradecer desde já o meu amigo, o deputado Roberto Costa. Assim que ele soube da nossa ação, ele nos ligou hoje, mandou, eu fui lá onde ele disse: olha, eu vou estar lá, eu quero também abraçar, vou estar lá sorteando. E como vocês podem ver, ele cumpriu a palavra dele, veio aqui, deu a palavra dele, estendeu a mão amiga dele para o projeto. E eu sou grato pela presença do nosso deputado Roberto Costa. Eu sei que ele é um cara que gosta de fazer essas coisas, né? Que gosta, e por isso ele é um cara amado pelo povo de Bacabal. Então eu quero agradecer mais uma vez ao nosso deputado Roberto Costa, quero agradecer a todos os meus amigos que me ajudaram no Dia das Mães, que me ajudaram hoje, Dia dos Pais, a realizar esse trabalho e que vão me ajudar agora, Dia das Crianças, a fazer esse trabalho, trazendo um pouco, proporcionando um pouco de alegria para as nossas crianças, para o nosso povo bacabalense. É uma homenagem que ele faz aos pais. 30, da 23! Da nossa comunidade, do bairro da Vila São João, de toda essa região. 30, 22! Eu fico feliz de ver a presença do público. Felicidade, minha senhora. Ver que o trabalho social dele tem ganhado respeito das pessoas. Eu costumo dizer que as pessoas que querem fazer o bem para o povo de Bacabal podem sempre contar com o deputado Roberto Costa, porque a nossa luta nessa cidade é exatamente melhorar a vida das pessoas, de alguma forma, com as nossas ações, com o nosso trabalho social, com o nosso trabalho como deputado, de trazer praça, inclusive o parque ambiental que nós conseguimos com o governador na época, a praça Severa Lins, que foi uma emenda nossa como deputado que a gente conseguiu fazer, a Fazenda Esperança, que foi construída nessa cidade, também com emenda nossa. Então eu sempre digo que o trabalho que eu quero sempre fazer nessa cidade é o bem, é trazer oportunidade para as pessoas, dar oportunidade de qualificação para os nossos jovens, buscar sempre forma de geração de emprego para a nossa juventude, que está às vezes completamente abandonada, sem perspectiva, e que a gente precisa dar uma mão também para ela. E o trabalho social que é feito por essas pessoas da cidade conta com o meu apoio, porque, como eu disse, quem ama o povo de Bacabal, quem gosta do povo de Bacabal, pode sempre contar com o deputado Roberto Costa, independente da eleição, porque o nosso trabalho é todos os dias, é todos os meses, é todos os anos, porque eu reconheço e tenho gratidão por todo o apoio que eu recebo do povo de Bacabal e dessa cidade. E a forma que eu tenho de retribuir
A minha gratidão é trabalhando cada vez mais, estando presente do povo, escutando as lamúrias, as dificuldades das pessoas e procurando melhorar ou resolver a situação das pessoas. Gosto de não atender a todos, mas tudo que eu posso fazer, o meu máximo, eu tenho procurado fazer pela cidade de Bacabal e por nossa população. Deputado Roberto, você é considerado o deputado do Dia dos Pais, o deputado do Dia das Crianças, e hoje o senhor está aqui no bairro Vila São João, acompanhando de perto esse projeto no Dia dos Pais, uma data especial. Que a gente pode perceber que você tem cuidado realmente da população. Olha, a gente continua o nosso trabalho, inclusive, frango na mesa, que a gente tem feito na cidade, que a gente tem feito as comunidades. E essa homenagem aos pais que tem acontecido aqui na Graça do Dom, porque eu fui convidado, não poderia ficar também de fora. Por que eu não poderia ficar de fora? Porque eu gosto de estar perto do povo, eu gosto de estar junto à população. Muitas vezes existem algumas reclamações, algumas coisas que a gente precisa escutar, a gente precisa ouvir a população. 44,66. E é dessa forma que eu tenho andado na cidade de Bacabal. Eu disse que o maior que Deus poderia me fazer, o maior tesouro que eu poderia ter em Bacabal é ter o direito de andar com a cabeça erguida por toda a cidade, olhar as pessoas dessa cidade e ver o respeito. Ganhou, lá vem ele correndo, lá vem, lá vem. 44,66. Isso nos motiva para que a gente possa continuar fazendo o nosso trabalho, usando o nosso mandato. Confira aí. Não para o deputado da Globo, porque esse mandato do deputado não é meu. Ganhou? Esse é esse mandato do povo de Bacabal. E ele tem servido para servir ao nosso Deus e servir ao povo dessa cidade para melhorar a vida da nossa população.